Tudo bem? Bom dia! Hoje vou começar a fazer a poda de algumas árvores. Vou começar por estas no meu jardim, que são de fruto, e é como o meu pai diz: a árvore tem que se chegar do chão. Não tem muito segredo, eu vou cortando, mas eu tenho que chegar na árvore toda do chão para fazer a poda. Hoje estava um lindo dia. Aproveitei que o marido estava em casa de folga, que de folga não foi nada, e fomos então podar as árvores do jardim. Esta primeira está podada. Estão a ver que eu chego ao cimo da árvore do chão. É dica do meu pai. Assim depois também chegamos os frutos. A próxima árvore é uma avelazeira, é assim que se diz, da avelãs. Este ano deu muito poucas. O que é que eu vou fazer? Eu vou tirar todos os filhotes. Todos os rebentos que ela tem no tronco também. Temos que fazer esta limpeza todos os anos. E depois vem a próxima etapa, que é a adubação, mas isso vai ser noutro vídeo. Agora estou ali no meu canteiro, pois esta é a pior parte. Quem tem a árvore no jardim, chega a esta altura do outono, cai as folhas. E quando é relva,
É mais fácil. A gente apanha as folhas, passa a máquina. Ali não dá. Tenho que estirar à mão. Também aproveito para limpar e podar algumas plantas. Agora no outono eu vou tentar colocar mais umas plantinhas assim do outono de inverno neste canteiro. Agora já vi, já percebi como é que vai ficar. Estas que eu estou ali a podar são as hostas. Elas no inverno desaparecem completamente. Depois na próxima primavera elas voltam a ficar bonitas. Aquela decidi tirá-la dali porque ela não está bem, é maior do que a que está atrás, então não está bem ali, mas já tenho outra igual em baixo, então decidi tirá-la. Também estamos a podar aquela árvore que é a magnólia amarela. Ela já estava muito grande e quando vem aqueles dias de vento mete medo. Então é melhor cortá-la. Olhem só o serviço que nós temos aqui no jardim. Agora eu tenho aqui uma árvore que está com fruto. Esta dá fruto no outono. Esta árvore veio do Brasil, que é a araçá. Não sei se vocês conhecem. Os passarinhos também gostam. É uma frutinha pequena, fica roxa quando está madura. Parece uma mini goiaba. O sabor também é parecido com a goiaba, se já comeram goiaba. Tem uns carocinhos dentro, mas é doce quando está madurinha. Que é que foi? Onde é que foste? Onde é que foste? Onde é que foste? Foste passear? Lembram-se deste canteiro que eu coloquei as gazânias? Olhem lá, ele já ocupou o canteiro todo e até quer ocupar a varanda já. Já é preciso podar. Hoje foi o marido que cortou a relva e ele só não ajuda mais porque trabalha fora, mas sempre que pode ajuda. O jardim dá muito trabalho, mas é assim mesmo, sem trabalho, nada feito. E é assim que está hoje, porque amanhã já está diferente. O jardim é assim mesmo. Estão a ver a árvore como ela ficou? Nós cortemos metade da árvore. Olhem a altura que ela estava. Muito obrigada pela presença. Espero que tenham gostado de mais um vídeo. Se gostaram, deixem um like e até ao próximo vídeo.
Tchau.